Banco Nacional Comércio Timor-Leste cefou crédito para o setor privado ao Funanquique. Presidente do Conselho de Administração BNCTL, António Victor Hatoli Hirakne, banheira participa seminário e edifício Salão Oca Rural, 2984 Surique Mas Dili, segunda semana nem. António Victor Hateten, durante o setor privado balun sempre deve osan ir liur, o funa nebebot, o de dificulta sirene negócio. Ora se BNCTL cria ona sistema no prepara ona facilidade, ho de fo oportunidade ba setor privado sira, atu heta na sesu ba crédito ho funa nebe kik. Terus tinang ida, BNCTL agora ba oin, tinang ida la liu 10%. Ulu kliu nene to 12%, tinang 5 liu ba, tinang sanol ba, ne, quase 16-17%, ne, ita hatung faseadamente. Mas vê, as climas 10%, mas que clima é 3%? Tumos menos de 3% la vele. Tama de Atene de Helior, é uma balo, quando la lais de valo to 20%, fulang ida, balo 10%, fulang ida. Nene, tan se la coi, be, o fato mora será, né, mas vê, ita espera que o banco será, começa a focar. Tina ida, se banco se ele for liu 10%, 12%, mas tina ida, quer dizer que fulang ida 1% de. Tansama MC Akara pada deve ilir 10% fula inda. Vice-Ministro Finanças Antonio Freitas Ateten da daungne governo hadia ona sistema pagamento o de facilita setor privado siram. Ministério das Finanças se tabo se compara tinan lima liuba quase de sistema de pagamento eletrônico tono. Ile ni primeiro. Segundo, ita optamu si dawing hawate hau informa kata ita musi buat ita bolo yang invoice tracking. Invoice tracking significa kata Kari e a companheira me atende de ano o pagamento da selo. Ministério das Finanças vai atende cada minha processo um torre na beona. Então vontade de nem o governo halo, de livre tal governo constitucional, de livre reformas mesmo com ele, gestão de financiamentos, ira uma reforma era para pagamentos. De nem a cara atende cada em termos sistema governo, haria um sistema na be para facilitar o processo circuito na be morrer incluir de pagamentos. Antes ne CCITL husu ona ba BNCTL atu facilita setor privado sira ho di bele acesso crédito ho funankik no da daung ne BNCTL ne cliente ha mutu krihun atu stolu resin iha teritorio nasional. Abraham Amaral, Anisetu Leite, GMN.